Rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Flazueiro. E olha, se você ainda não é inscrito, se inscreve para ficar por dentro de tudo que acontece no Mengão. Agora a janela de transferência já está quase abrindo, a temporada no final. Todo dia tem notícia, todo dia tem novidade. É jogador que é especulado, é jogador que é oferecido. E a gente está sempre trazendo para vocês aqui no canal Flazueiro. Então quem não é inscrito, se inscreve, quem já é inscrito, deixa aquele like, porque o seu like apoia o nosso canal, mostra para o YouTube que você está gostando do nosso conteúdo e o YouTube estará sempre te notificando. Campeonatos estão acabando, as ligas estão terminando, janela de transferência se abrindo e tudo sobre o seu time de coração você pode acompanhar na OneFootball, o melhor aplicativo de futebol no celular do mundo. Tem um futebol para Android, tem OneFootball para iOS. O download da OneFootball, galera, é inteiramente grátis e você não perde nada baixando esse aplicativo em seu celular. Não perde tempo, baixe agora mesmo, o link está na descrição. Mais uma vez, eu repito, tem para Android e tem para iOS. Rapaziada, primeiramente eu quero falar que tá rolando um sorteio, né, de um manto de jogo, isso mesmo, uma camisa de jogo do Lucas Paquetá. Lá no Instagram do meu amigo CRF Anderson Fla, isso mesmo, CRF Anderson Fla, um manto de jogo do Lucas Paquetá tá rolando lá. Então se você quer participar, abaixo aí do link da OneFootball está o link do CRF Anderson Fla, corre lá e participa, perde tempo não. E rapaziada, já que eu estou falando de Instagram, deixa eu lembrar vocês que amanhã, a partir de 5 horas da tarde, eu entro ao vivo direto do Engenhão aqui no YouTube. A partir de 4h30, lá no Instagram do canal, canal Flazueiro, no Instagram. E se você não tem aonde assistir o jogo, lá no meu canal também, o canal Flazueiro, arroba canal Flazueiro no Instagram, eu vou estar mostrando para você o Instagram que vai transmitir o jogo amanhã. É isso mesmo. A gente transmite em um outro Instagram, não é no Instagram do canal, mas a gente transmite para você. Então se você não quer perder, já bota para seguir lá logo, arroba canal Flazueiro no Instagram, para você ficar por dentro de tudo. Agora, galera, eu queria começar esse vídeo falando sobre o episódio aí lamentável que teve no Flamengo, que foi o afastamento do vice-presidente Maurício Gomes de Matos, e ele agora não cuida mais, né, das embaixadas, um projeto que ele reativou no clube, um projeto que ele levava com muito amor e carinho. Então, por declarar o voto dele à oposição, ele foi afastado e isso aí teve nota de repúdio até do próprio Lomba, que é o candidato da situação. É muito chato a gente ver aí o Bandeira de Melo fazendo esse tipo de coisa agora, já no final da gestão dele. Não estou aqui tomando partido nem do lado do Landim, nem do lado do Lomba, até porque o Lomba foi contra a atitude do Bandeira, mas eu fico muito chateado em ver uma pessoa que é apaixonada pelo Flamengo se prejudicando dessa dimensão. Eu não gosto disso. Bem, galera, vamos parar de enrolação e vamos aqui para as notícias de hoje. E hoje eu quero falar sobre chegadas e saídas aí, jogadores especulados essa semana. Já teve até empresário de jogador indo no Ninho para ver as estruturas do clube. E eu vou passar tudo para vocês, quem chega e quem pode, né, chegar e quem pode sair no ano de 2019. Vamos começar primeiro por quem chega. O nome do Dodô, lateral do Santos, como já havíamos falado aqui no canal, é um nome muito forte. É um nome que o Flamengo provavelmente vai tentar aí com muita força. O Dodô seria a solução para a nossa lateral esquerda. E para a lateral direita, a nossa solução seria aí o Marcos Rocha, lateral do Palmeiras. Daí eu queria saber de vocês, se vocês apoiam o Dodô na esquerda, ou se vocês prefeririam o Ayrton Lucas também, que é um bom lateral, jogador do Fluminense. Queria saber de vocês aí o que vocês acham, quem deveria ser os dois laterais no ano de 2019. Além de Dodô e Marcos Rocha, galera, foi oferecido também ao Flamengo o Ângelo Preciado, foi até noticiado aqui no canal ontem, que pode estar pintando aí na Gávea. O Flamengo está avaliando o atleta para ver se ele pinta na Gávea para o ano de 2019. Lembrando a vocês que o Ângelo Preciado, ele é jogador de seleção, ele é convocado para a seleção do Equador. Então não é qualquer jogador, procurei um pouco mais
e um pouco mais a fundo do atleta. Ele joga na seleção do Equador como lateral, então é um jogador que possivelmente poderá somar muito. E daí, galera, também tem o volante do Santos, o Léo Cittadini. Ele hoje está no Santos, mas o empresário do próprio Léo Cittadini, como eu havia falado no começo do vídeo, já veio no Ninho do Urubu para ver as dependências e para tentar aí estreitar o relacionamento entre o empresário e o clube, visando que o seu atleta, que é o jogador Léo Cittadini, volante do Santos, possa sim jogar no Flamengo no ano de 2019. Daí eu queria saber de vocês, vocês que acompanham aí o Santos, eu não acompanho tanto o Santos, vocês que acompanham o Santos, apoiaria o Léo Cittadini aí no Flamengo, já que a gente também tem o Cuejá aí, que é um jogador muito cobiçado, um jogador muito visado, que a gente também não sabe se fica, se não fica. Eu quero muito que o Cuejá fique mais 10 anos no Flamengo, mas o Léo Cittadini, eu queria saber de vocês aqui o que vocês acham desse atleta. Agora vamos falar de zaga, rapaziada. De zaga, o Flamengo chegou a ter um namoro aí no meio do ano com um jogador chamado Gustavo Gomes, que agora hoje ele atua pelo Palmeiras na metade do ano. O Flamengo recuou um pouco porque ele não vinha em uma boa fase no Milan, não vinha jogando, e o empresário do atleta tentou fazer um leilão ali entre Flamengo e Palmeiras, e o Flamengo não participa de leilão por jogador nenhum. Então o Flamengo preferiu recuar um pouco aí do Gustavo Gomes, né? E talvez agora, no final do ano, o Flamengo possa tentar investir para que o atleta possa vir jogar em 2019. Então, galera, chegando são esses, além do Keno aí, que todo mundo tem noticiado. O Keno ficará livre no mercado, o Keno vai ficar aí à disposição de qualquer time, porque o Pirâmides vai vender o time inteiro. Lá tem não só o Keno, como também o Rodriguinho. É bom o Flamengo buscar esses atletas, porque a gente já vai estar sem Paquetá no próximo ano. E é bom o Flamengo reforçar o meio campo. Eu acho que o Rodriguinho seria um bom reforço para jogar ali junto com o Diego, Everton Ribeiro, Vitinho. É um jogador bom, um jogador que se destacou muito no Brasileiro do ano passado. E eu acredito muito aí que se o Flamengo fizer uma boa proposta, o Rodriguinho pode sim pintar na Gávea. Então tem o Keno e o Rodriguinho que serão automaticamente vendidos pelo Pirâmides. Obviamente, dois jogadores que ainda tem mercado na Europa, tem mercado no mundo árabe, na China talvez, mas o Flamengo, se for inteligente, consegue trazer esses dois jogadores para reforçar o seu elenco para 2019. Keno e Rodriguinho não está nessa lista do Gávea News, mas eu estou passando para vocês, já que há um namoro, já que está havendo aí várias especulações, principalmente do Keno no Flamengo, e há um tempo atrás havia do Rodriguinho. Queria saber de vocês se vocês concordam, Keno e Rodriguinho no Flamengo. Agora, galera, é hora ruim, é hora de falar das saídas. A gente já vai ter uma saída aí que é certa, né? Do Lucas Paquetá. Infelizmente, o garoto aí vai pro Milan. Infelizmente, graças a Deus, né? Tá crescendo, tá indo lá seguir o caminho dele, casou essa semana. Eu gosto muito do Paquetá, sempre falo isso, mas é um jogador que vai fazer muita falta. Além do Paquetá, nós temos também o Diego Alves, galera, que dificilmente permanecerá no Flamengo. Ele quer permanecer no Flamengo, mas daí tá tendo todo um embrólio, se fica, se não fica. Já veio o time árabe tentar o Diego Alves, o empresário negou, falou que não chegou nenhuma proposta, e daí tem vários meios falando que o Flamengo já tem a proposta aí do mesmo time que contratou o Jonas para contratar o Diego Alves. Então tá um embrólio muito grande entre Flamengo e Diego Alves. Eu não quero nem entrar nesse assunto, não quero nem entrar nesse mérito, porque para mim já virou novela, e eu espero que isso se resolva da melhor maneira possível, tanto para o atleta como também para o clube. E além de Diego e Diego Alves, nós temos o Willian Arão, que hoje saiu lá na imprensa gaúcha que o Inter vai tentar novamente a contratação dele. Rodrigo Caetano gosta do Arão e vai tentar levar o Arão para o Inter. Agora que o Arão está vivendo uma boa fase no Flamengo, agora que o Arão, graças a Deus, despertou e vem fazendo aí excelentes jogos pelo rubro-negro carioca. Além de Willian Arão, nós também temos o Marlos Moreno e o Juvânio, que o contrato acaba agora dia 31 de dezembro de 2018 e que provavelmente o Juvânio retornará para a China e o Marlos Moreno ficará à disposição aí do Manchester City, que é o seu clube, o time que tem os seus direitos federativos. Provavelmente não vai renovar, o Flamengo não renova nem com o Marlos Moreno, nem com o Juvânio. Com o Juvânio tem menos possibilidade, o Marlos Moreno chegou a falar que quer ficar no Brasil, mas a gente não sabe se renova ou se não renova. Além desses, Rômulo e Trauco, os seus empresários, estão buscando novos clubes para ele. Principalmente o Rômulo, que não tem mais espaço nenhum dentro do Flamengo. O empresário está buscando aí ver se acha um novo clube para que o Rômulo possa voltar aí
a jogar futebol, porque aqui no Flamengo, infelizmente, ele não jogou. Beleza, rapaziada? Lembrar vocês que amanhã, a partir de 5 horas da tarde, eu estarei ao vivo aqui no canal Flazueiro, direto do Engenhão. Isso mesmo, rapaziada, direto do Engenhão. Uma live ao vivo, Flamengo e Botafogo, jogo duro. É clássico, galera, a gente precisa ganhar esse jogo amanhã para poder se manter vivo no campeonato. Então, a partir das 5 da tarde, já vem aqui pro canal Flazueiro para acompanhar essas lives épicas nossas aí, direto do estádio, eu estarei direto do Engenhão. Bom, rapaziada, por hoje foi isso. Vou pedir mais uma vez, quem não é inscrito, se inscreve. Quem já é inscrito, deixa o seu like, porque o seu like apoia pra caramba o nosso canal, beleza? Valeu, é nóis!